a place in your heart, and I know that it is love. And this place can be much brighter than tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry. In this place, you feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there. If you care enough for the living, make a little space, make a better place. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, a love that cannot lie. Love is strong, it only cares for joyful giving. If we try, we shall see. In this bliss we cannot feel, there are dreams to stop existing and start living. Then it feels that always love's enough, always growing. Hoje, a Líder FM fazendo aqui uma entrevista ao vivo com o pequeno Raí. Hoje, completando idade nova, 9 anos, temos algumas presenças aqui brilhantes. Presença do nosso prefeito Binho de Mota, ele que fala agora aos microfones da Líder FM. Bom dia, prefeito. Bom dia, meu amigo. Bom dia a todos os ouvintes da Rádio Líder. Muito feliz aqui por esse momento, né? Aqui batendo os parabéns para o nosso amigo Raí. Né, a gente tem um carinho especial por ele. E hoje aqui, né, realizando o sonho dele aqui com nossos policiais da CIP, que é o sonho dele ser policial, né, Raí? E a gente está muito feliz aqui, entregando alguns presentes no aniversário dele. Um grande bolo. Então, uma grande festa aqui que todos nós estamos fazendo, para a alegria dele. Muito obrigado, prefeito, pela sua participação. Eu falo também com o pessoal da CIP Central. Um bom dia, Sargento Lins. Tudo bem, Sargento Lins? Tudo bom. Momento aguardado, momento esperado pelo pequeno Raí em receber aqui a visita da CIP Central. Ele não imaginava que seriam os policiais, né, da CIP Central, mas uma grande honra. É com um grande prazer, felicidade que a gente vem participar dessa festa dele. É um menino que tem um sonho de ser polícia, né? E a gente, como polícia, a gente não é só o braço forte. Então é a mão amiga, a gente está aqui para poder participar, para poder colaborar com a população, está sempre junto, né? A CIP Central está na região aqui, e Laje é também um dos municípios em que a gente cobre, no comando do Major Rodrigo, estamos aqui responsáveis por essa área, e a população de Laje pode contar com a gente, estamos aí para poder ajudar vocês no que der e vier, estamos sempre junto. Sargento, hoje foi fácil o Raí bater continência, né? Ah, muito fácil. Ele já tem já um desejo muito grande de ser polícia e acho que já vem treinando, né, Raí? Eu acho que ele já vem treinando. E Raí recebeu um grande presente, né, da CIP Central, que foi um chapéu. Ele está recebendo um chapéu, uma cobertura nossa, né, uma cobertura de caatinga, que é para poder já ir se acostumando a usar.
Muito obrigado, sargento, pela sua participação aqui na Líder FM. Falo também com a secretária de Ação Social, que vem acompanhando de perto o caso do Raí, o menino dos ossos de vidro, a professora Nélia. Bom dia, professora Nélia. Que presente maravilhoso, né? Bom dia, Jonas. É uma felicidade, não é alegria não, é felicidade, porque a gente, nós soubemos da história de Raí e viemos aqui há uns 15 dias atrás e aí conversamos com ele. É uma criança encantadora, é uma criança que cativa. No primeiro momento que a gente tem contato com Raí, Raí nos cativa. E não foi diferente agora com a presença de Binho, com a presença dos policiais, a Rádio Líder. Então isso aí é um motivo de muita alegria pra gente, de muita felicidade. E Raí tem um sonho, ele quer, quando ele crescer, ele quer ser policial. Então a polícia, quando soube disso, o pessoal da CIP, quando soube disso, quis está presente aqui nesse momento. E nós conversamos com o Binho também, o prefeito, que a mãe de Raí, ela estava cadastrada nas casas, mas ela não tinha sido contemplada ainda na gestão passada. Então, ele já mobilizou, está chegando aí o pessoal da Ação Social, que vai fazer o cadastro agora da mãe, e a mãe vai receber essa casa. Se Deus quiser, esse ano ainda, essa família está numa outra casa, porque essa casa aqui é casa de aluguel. Então, a gestão faz a diferença dessa forma. Nós queremos fazer a diferença dessa forma. Pequenas ações que fazem a diferença na vida de uma família. Esse é o nosso propósito, é isso que nós queremos, foi isso que Binho nos pediu e nós estamos atendendo segundo a vontade de Deus e depois com muito esforço para que famílias de Laje, como a família de Raí, percebam que nós gostaríamos de ajudar e vamos ajudar na medida que for possível. Essa foi a professora Nélia falando aos microfones da Líder FM, a secretária da Ação Social. Vamos falar com dona Jurene também, ela que é a mãe do Raí. Ela fala agora aos microfones da Líder FM. Bom dia, dona Jurene. Bom dia. Como está o coração? Ah, muito feliz, né? Que eu não imaginava uma surpresa tão grande dessa com o aniversário do meu filho hoje, né? Aí eu estou muito feliz com a presença de vocês, do prefeito, da guarnição, de Nélia. E estou muito feliz com isso. Eu não imaginava que hoje vocês iam estar aqui homenageando ele. E não tenho nem palavras. Nós agradecemos a senhora, dona Jurene, porque abriu a porta do seu lar para nos recepcionar, para nos receber. Então a Líder FM se preocupa em estar divulgando e se preocupa também em cuidar do caso. Essa é a nossa preocupação. Até aqui a gente estava tudo escondido, mas agora, graças a Deus, vocês descobriram a gente. E está lutando, né? Para que cuidar do caso dele, da saúde dele, do tratamento dele. E eu estou muito feliz. Agradeço a você, a rádio, a guarnição, ao prefeito, a Nélia. E estou muito feliz por isso. Muito obrigado, dona Jurene. Falar também com dona Gracinha, né? Dona Graça, a avó, ela que procurou a Rádio Líder, divulgou a situação do seu pequeno neto, Raí, uma criança que tem um problema conhecido como ossos de vidro. Bom dia, dona Gracinha. Bom dia, eu agradeço a Deus em primeiro lugar, também a todos que estão aqui, os irmãos, o prefeito, a rádio, Nélia, que todos estão nos acompanhando, abraçando essa causa, essa corrente maravilhosa que foi começado, o primeiro passo que eu dei, e hoje eu me sinto feliz, sem palavra, para agradecer a vocês, que no momento que eu fiz aquela entrevista, as portas se abriram poderosamente, e aí eu quero agradecer a todos vocês, os nossos irmãos policiais que estão aqui nos acompanhando, o prefeito, Nélia, os radialistas. Para mim é um presente maior da minha vida que eu recebi hoje, porque o passo que eu dei não foi em vão, não foi assim uma coisa de brincadeira, foi verdadeiramente, foi positivo de eu ver o meu neto tá com essa toda felicidade hoje. E só tenho que agradecer a Deus e a todos vocês que estão aqui me trazendo essa felicidade. Eu até chorei de emoção, né? E quando eu vi chegar todo mundo, eu nem esperava por isso hoje. Mas quero agradecer de todo o meu coração a vocês que estão aqui e pedir a Deus que daqui para frente seja melhor do que o que está. É só o que eu tenho para agradecer e um bom dia a todos vocês. Muito obrigado, dona Gracinha. Gracinha também, ela nos avisou que tinha um outro parente de Raí
que mora em Engenheiro Pontes e que está com a mesma doença, porque essa doença é uma doença hereditária, eles têm vários familiares deles que possuem essa doença. Então nós já contactamos com Dona Vera, ela chama Dona Vera, realmente ela tem a doença e nós já estamos acompanhando através da Secretaria de Saúde, através da Secretaria de Ação Social, ela já está sendo acompanhada e ela também vai receber o mesmo tratamento que Raí está recebendo. Muito obrigado, professora Nélia. Falo agora com o pequeno Raí. Raí, como você está se sentindo agora? Bem. Está se sentindo muito feliz, né? Uhum. Esperava já essa visita do prefeito, da Rádio Líder, da professora Nélia e do pessoal da CIP Central? Esperava muito. Esperava, né? Um momento muito aguardado. E agora você bateu continência, né? Aprendeu com o Kiko Nunes na última entrevista que a gente fez aqui com você, eu e o Kiko Nunes. Ele lhe ensinou a bater continência e falou que quando os policiais chegassem aqui, a primeira coisa que você deveria fazer era bater continência. Foi fácil? Foi muito fácil. Foi muito fácil, né? Tudo bem, então. Hoje recebeu aí o seu helicóptero, né? Pediu aí a professora Nélia, entre outros presentes também. Agora deixa eu perguntar a você. E já resolveu a situação lá com a namorada? Não. Ainda não resolveu? Não. Qual o nome dela? Paulinha. Paulinha. É o momento de você se declarar agora para Paulinha, né? Já está agora com 9 anos, está perto do casamento. Que declaração você quer deixar para Paulinha? Eu te amo. Olha, Paulinha, em alto e bom som, diante do prefeito, da Rádio Líder, da Secretaria de Ação Social e dos policiais aqui da CIP Central, Raí falando que te ama. Uhum. Raí, você quer deixar uma mensagem para as pessoas que estão neste momento te ouvindo, o pessoal, os nossos ouvintes aí do Vale do Jequiriçá, da Bahia, do Brasil e do mundo? Muito obrigada a todos vocês que me apoiaram, eu agradeço. Para quem não sabe, o Raí também é funkeiro. Ele canta funk e agora vai ter a oportunidade de estar cantando um funk para os ouvintes da Líder FM. Pode cantar, Raí, o espaço é seu. Queria estar navegando e te contando e te falando o quanto que eu te amo. Se abraçava a gente, se beijava, o nosso amor vava se espalhando. Não conheci o amor, só conheci bondade. Hoje conheci você, que é amor de verdade. Jeito de sorrir, o teu jeito de falar. Fico meio perturbado, vejo seu olhar. Você quer me faz feliz, faz delirar. E você vê que eu pude se apaixonar. Vou estar com você quando precisar. Querendo ou não querendo, comigo pode contar. Duvide da luz dos ar e sol. Venha calor, duvide até na verdade. Confio em mim, amor. Mas confio em mim, amor. Parabéns aí, né? Uma salva de palmas aí para o Raí. Funkeiro agora também faz parte da CIP Central. A Líder FM fazendo aqui toda a cobertura do aniversário do pequeno Raí.